Maravilhas do céu! Os seguidores da seita estão ficando assustados. E aí, cara, tudo certo? Aqui, agente. Quais são as novidades? Sabia que era um mau sinal quando não conseguimos falar contigo. Estou feliz que o senhor me trouxe na direção certa. Temos você de volta, mas ainda há outros que precisam de ajuda. A seita está levando o resto dos prisioneiros estrada acima. Estão com Morrow. O tempo é curto. Pegue o que der e vamos ao resgate. Vou chamar alguns dos nossos também. Vamos precisar deles, se queremos que isso dê certo. Fala, rapaz. Como vai? Tudo bem, amigo? Postinho bonito e bom de tiro. Esse...
teria morrido se não fosse você. Valeu. Valeu por ter me salvado. Thank you.
Isso dói! Cara, meu coração tá batendo 1 milhão de vezes por minuto. Cacete, agente! Você veio pra cá e salvou a nossa pele. Quem sabe o que esses imbecis vão fazer com a gente? Agora você sabe contra o que lutamos. Eles estão levando as pessoas contra a vontade, agente. Sei que está procurando pela sua amiga, mas Falsehand é só uma parte de uma comunidade inteira que precisa de ajuda. Quando estivermos fortes, vamos libertar todos os prisioneiros. É uma promessa. Estão nos salvando! Nos salvando! Trancados no buraco! Até parece! Aqueles filhos da puta covardes me cercaram! Disseram que iam me salvar! Disseram para eu confiar no pai! Quem é esse tal de pai, afinal? Eles deviam ter atirado na minha cabeça! Eu fiquei irritado! Mas agora tô irritado pra caralho! Thank you.
Então, do Éden não te levava a sério antes, agora levam com certeza. Eles colocam alguma coisa na área. Logo, logo, aquela placa lá nas montanhas não vai convencer mais ninguém. Pastor Jerome nos ligou para saber se você tinha chegado bem. Super protetor, eu diria. Você com certeza sabe se cuidar. Chegando. Entre você e o Merle, eu não sei quem é mais difícil de matar. Obrigada por retomar o lugar, agente. Se vamos expulsar o portão do Éden desse condado, nossos veículos precisam rodar bem. A oficina vai ajudar muito a manter as estradas livres de Edenets. Mas é um lugar grande. Tudo bem, amigo? Talvez seja bom ver se não está faltando ninguém. Oi, amigo. Eu podia ficar jogando o dia todo. Ainda tem algumas pessoas desaparecidas. Nossa, posso criar meus próprios níveis. Eu nunca aprendi a dirigir. Valeu pela ajuda. Olá, senhor. Olá. Oi, senhor. Ajuda, por que é isso agora?
ouvi uma coisa. Você pode me ajudar? Bom trabalho retomando esse lugar da seita. Meu esquadrão tentou defender a oficina, mas eles foram demais pra gente. A gente foi pego e eles nos trancaram. Iam decidir se nos mandavam pro John, pro Jacob ou pra Faith. Agradeço muito se você puder varrer a área e libertar o resto do meu esquadrão. Só preciso de um tempinho pra recuperar o fôlego. Soube que é aqui que a seita guarda os carros e as caminhonetes. Cadê essa porra? Vem cá, rápido! Sem tempo a perder! Equipamento de merda. Sei que é estranho, mas foi aqui que meus pais se conheceram. Você toma conta direitinho, viu? Graças a você, a gente não perdeu o posto. Acho que o dono guarda a chave atrás do balcão, em algum lugar. Eu, meio que fiquei trancada no banheiro aqui. A chave tá em algum lugar no balcão. Obrigada por ajudar a guardar seus caminhonetes.
do seu vizinho mais perto está a quilômetros de distância, você aprende a se virar rapidinho. Porra, tenho muito azar. Graças a você, a gente não... Ei! Os babacas fugiram com meu carro. Droga, gente! Como eu fico feliz em te ver! Dante não para de me falar e como você tem enfrentado a seita, então talvez possa me ajudar. Edenetes nos atacaram no pátio de trailer Silver Lake. Conseguimos nos defender, mas aqueles idiotas estão por todo lugar. Vim pra cá pegar o meu carango e criar o caos, mas devem ter pegado ele. Eles pegaram a porra do Death Wish. Tem uma M60 acoplada nele. Temos que pegar ele de volta antes que a seita saia por aí e faça tudo virar queijo suíço. O negócio bebe gasolina igual eu bebo serva. Com sorte, os Edenetes estão abastecendo. Verifique o posto de gasolina Golden Valley. É o mais perto. Tem um amigo pra vida toda aí. Esses debiloides da seita não... Eu devia ter me mandado em vez de ter avançado. Entrei, pisa fundo. Obrigado, agente. Sério, obrigado, agente. Tô pronto. Espire-se. Agente, tá perto do posto Golden Valley? Meu caminhão tá aí? Tem que estar. Os Edenetes não devem ter ido longe. Preciso de ajuda aqui!
Aqui! Por favor! Trocando posição! Para fazer as compras no futuro. Outra rede a gente, de mercados está tá perto do posto Golden Valley. Quando meu caminhão tá aí, tem que estar. Os GDNets não devem ter ido longe. Disse, absolutamente. Metralhadora aqui. Vamos logo! Isso foi invadido!
Não! Alguém na resistência fez uma barricada e tá dentro do reservatório de ira. Trocando posição! Pode deixar. Eu te sigo. Entrei, pisa fundo. Eu não acredito. Trocando de lugar. Vamos indo nessa. Fundo.
informações para fazer as compras no futuro. Agente, a rede nacional de mercados está declarando falência. Tá perto do posto Golden Valley? Meu caminhão tá aí? Tem que estar. Um indicador de crise financeira. Não devem ter ido longe. O secretário do Tesouro disse, absolutamente não. Não. Posição melhor. Vou virar adulto. O que foi isso? Merda, merda! Estão vindo atrás do carro. É tudo ou nada. Pra estrada agora. Do caralho. Nós vamos dar o fora daqui. Vamos logo.
Entrei. Todo mundo que os Sith eram um bando de fanfarrões de merda. Pressionei eles logo de cara. E o que aconteceu? Fui taxado de durão demais contra o portão do Éden. Dá pra acreditar? Minha única é parar porque estava por vir. Então ajeitei minha casa, estoquei 10 anos de comida, montei filtros de ar e água. Fiquei nisso por meses, pronto pra resistir. Devia ter visto o jeito que o povo me olhava, como se eu fosse algum lunático. Mas olha só quem tava certo. Burn Briggs. Cacete. Claro que a Santa Fe me chegou no meu tapete, eu perdi tudo. Agora eu tô aqui andando contigo no Death Wish, segurando uma puta de uma arma, pronta pra dar um troço nos Edenets. Prepare-se aí. Caído! Seus bostas! A gente chegou pra vocês tomarem no cu! Burn
veio preparado! Vocês se fuderam! Temos que destruir todo... É isso aí! Derrube esses desgraçados! Por aqui! Vamos detonar os tanques de bênção! Devagar! Devagar! Aqui eu tenho 300.000 balas pra vocês! Ainda tô vendo os tanques de bênção! Toda a merda que vocês internetes fazem aqui, podem esquecer! Você tem talento, colega. Um coiote selvagem como você pode destruir a seita muito mais com ele do que eu. Dá um oi pro Dante da próxima vez que vir ele, tá? Tentando construir o museu do Clutch Nixon há séculos. Muito fanboy. Por aqui. Tem alguns Ethernet.
coração. Ajuda a gente. Vi minha vida passar. Muito barulho e destruição! Fiz o que tinha que fazer. Concordo plenamente. O John não está atrás da gente. Pode ser? Parece que tem um cara. Construiu um teletransporte. Mas ele vive num lixão, então deve. O papai da seita morreu. Thank you.
Obrigada por me libertar, agente. Sabe o que seria legal para a resistência? Um avião. O Nick Wright tem um. Eu sei que ele ajudaria sem pestanejar, mas ele tem uma família para se preocupar. Meu Deus, isso foi... pelo meu país, pela América de verdade. Não essa palhaçada. Tudo bem, amigo? Bom te ver, moço. Ah, fala sério. Essa eu tenho que contar pra galera. Pensei que eu ia virar como comida de minhoca. Olha e aprende da próxima vez.
aconteceu. Pode crer. Me falaram que o dono da fazenda Sunrise montou um quarto particular debaixo desse silo. É tudo ou nada! Aí está! Não tô vendo nada! Vamos indo nessa. Generation is standing up to you. You gotta get up. You will regret it.
Obrigado, obrigado, obrigado. Se acalma agora! Que porra é essa? Jerome é egoísta e equivocado. E se ele fosse um verdadeiro homem de Deus, seu rebanho jamais seria abandonado. Você, agente, confessará seus pecados. Porque essa é a vontade do Pai. Puta que pariu! É.
aquecer a alma. Os batismos da seita são doidos. Abater um alce normal já não é fácil, mas... Imagina um piado. Pegamos a seita guardando armas no elevador de grãos. A gente mandou eles embora e pegou as coisas deles. Tá sendo um cabo de guerra por equipamento desde então. Valeu por salvar meu corpo. Me ajuda! A droga! Socorro! Alguém me tira dessa porra de lugar! Andando, tem cobertura! Ah, socorro!
Me cumpra! Vou avançar! Cuidado com o fogo! Agora...
A Mary me... ouvi dizer que a seita tem rondado lá o O'Hara, tentando invadir a casa mal-assombrada. Só tem uma razão para eles fazerem isso. Suprimentos. Vamos nos adiantar a eles. Não sei se posso te falar isso, mas... coisas no elevador de grãos. Você. Queria beber algo, mas até isso está difícil de fazer esses dias.
por aqui. Avançando. Pode crer. Não deixe nada de ruim acontecer com o Boomer. Só inchaços e arranhões dessa vez. Olha aí, a melhor amiga do homem. Vou pegar um ângulo melhor. Tem internet aqui. Quando é que dizemos chega? As pessoas dependem da mídia, da TV, da internet, para se manterem informadas, sendo que a verdade está debaixo dos seus narizes. Nós somos os guerreiros do Novo Éden e sabemos a verdade. Ela está escrita em nossos corações, em nossas almas. A verdade é o Pai. Contatos imediatos. Peguei um. Bem pensado. O Boomer é fofo pra dedéu. Temos que abandonar o nosso... Vou me mover! Expor nossos pecados, nos redimir. Foi só assim. Eita! Gosto do seu estilo, agente! Valeu por salvar o meu corpo. Eu odiava o Zip como vizinho. Quando ele não tava queimando uma coisa, tava explodindo. Mas agora que a seita chegou, talvez ele devesse ser o meu novo melhor amigo. Meu Deus! Vou rezar por você. Thank you.
manipulado por dados. Sabiam que é possível se libertar do pecado? As minhas estrelas. Você pega o volante. Olá, cobertura aqui.
gente. Sei que há muito caminho pela frente, mas tudo o que você faz dá esperança e inspiração à resistência. Não consigo nem acompanhar a quantidade de gente que tem aparecido para nos ajudar nessa luta. É questão de tempo até derrotarmos John Seed e resgatarmos a Hudson. Não se preocupe. Ei, vamos conversar? Eu vou virar comida de minhoca. Jesus Cristo! Esqueci. Parece que tem um cara dizendo que construiu um teletransporte. Mas ele vive num lixão. Não deve ser mentira, não. Sei lá. Pode valer a pena conferir. Eu não consigo mais! Avançando. Se acalma agora.